Salve, meus cria! E aí, como que vocês estão? Vocês estão de boa, mais ou menos, certinho, legal? E aí, fala pra mim. Tô vindo aqui trazer pra vocês mais um vídeo de GTA RP. Um vídeo muito bom de se fazer e muito legal de se fazer e um vídeo muito da hora. GTA RP é o que vale, né, mano? É o que vale. Se você não assistiu o vídeo de GTA RP anterior, mano, esquece de assistir, porque tá da hora, hein? E hoje, né, é dia de roubar carro. Hoje vocês vão ver eu roubando um carro aí no GTAzinho RPzinho, né, mano? Vamos lá, vamos lá. Mas não esqueça de deixar o seu like, hein, mano. E compartilha pra aquele seu amigo que gosta de assistir um RPzinho, né, cara? Não esquece, não. Compartilha pra seu amigo, né? Vamos lá. Simbora. Vambora. A lockpick tá quanto e o carro tá dando quanto? 5 mil, ó. 5 mil? E o carro dá 30? Sobra 21 livre. Compensa, então. E você ganhou uma ainda? O brinde a lock ainda ou não? Não é nada. Se fosse, tá bom, hein? Tá foda de lucro. Não, tá com lucro um pouco ainda. Desce, maluco. Toma. Olha o cara encostou. Caraca. Cabreiro. Onde? Na pesca? Qualquer lugar que não achar um aí que nem mostrando. Passa no emprego de carinho. Minerador. Carinho, pô. Minerador. E aí, tá na onde? Tinha mais um que tava na rádio, não tinha? Ué, filho, você vai sair pro lado que contramão? Isso, filho? A contramão. Cara louco aí. Ele veio jogar pro lado que não é contramão, joga pro lado que é contramão. Tem um carro ali, ó. Cadê? Tem carro aqui não. Vira na pesca agora. Mas, caralho, a pesca é muito longe. Cadinho longe. Tenta esse aí. Sem lock. Deixa eu ver. Tem que ver se tá aberto, pô. Volta. Deixa aqui. Vou voltar pro cara coisa lá. Sim, oi? Calma aí. Vou perguntar pro cara que se todos os carros. Eu mando uma foto valor pra ele. Carro aqui dá dinheiro. 601-084, é isso? Acho que esse que é o telefone. Vou colocar aqui. Já vem aqui, ó. Chama o cara no zap. Dá dinheiro, velho? Mandar foto do carro pro cara. Dá dinheiro ou não? Vai responder aqui. Esperar o cara aqui do ferro velho responder pra ver se isso aqui tá valendo alguma coisa. Aí o cara viu. Ó, o cara viajando ali, ó. Deixa ele, fala nada pra ele não. Se ele moscasse com o carro aqui, nós já passava garimpo deixa nele. Deixa eu estar pra bater essa caminhonete. Poxa, os bagulho não aparece aqui, velho. Tenta colocar ele lá em armas no seu inventário. Então, não aparece. Você conseguiu? Consegui, não. Nem eu acho essa porta vazia. Joguei tudo no seu peito, hein. Tudo dentro da caminhonete. Tô com os bagulho dele aqui ainda, velho. Tá o cara não respondeu não, velho? Vou tentar passar. Quê? Fica esperto, mano. Primeira vez que eu uso esse trem aqui. Vai no piloto da caminhonete. Já era, gurizada. Já pegamos mais um, cria. Sem pano. Tô nadinho ainda, ó. Tenta abastecer ele aqui, ele tá sem combustível. Só não sai da minha caminhonete ou alguém rouba, pô. Fica nela todo não tempo. Não aparece não, não aparece não, velho. Entra dentro do carro aqui. Entra aí. Ah. Fica aí.
Aí, tá abastecendo. Oxe, aí você parou pra pegar o celular pra já abastecer, burra. Aí, gurizada, Tá ó, o com quantos galões aí? primeiro do dia. Sei lá, mano, quanto que eu tô aqui. Pô, tu não Garagem merece. 5, hein? Nossa, cara, conseguimos o primeiro, mano. Vai pro sal, sem pano. Chega, já deu. Abastece ela aqui também, abastece ela aqui também, caminhonete. Já monta nela aí. Bora, bora, Oi? bora, já entra nela aí Bora. já. Garagem 5, pai. Já. Não sai dela não que eu tranquei. Garagem 5? Garagem 5. Vai pra garagem 5. Positivo. Uma coisinha no porta-mal? Laranja, 166. Puta que velho. Acho que esse carro aí vai dar nada não. 30k dinheiro sujo. Aí passando por limpo Caô. fica 21. Compra mais uma lá. Pronto, aí. Qual o palco dando esse carro aí? Ah, minha caminhonete é mais rápida, né, pô? Esse aqui tá pegando 160, chorando. E tá turbinado, velho. Caralho. Tá turbinado. Não sei se tá full. Caminhonetinha recaça, pô. Tá maluco. Polícia aparecer, você pode ficar de boa. Caminhonetinha não tem nada. Fala que é emprestado, é do seu amigo e pá. Já. Fala que tá buscando um amigo no hospital e é isso aí. Tá fechado. O primeirinho do dia. Espera na garagem aí. Já. Eu vou passar por você e você me segue. Eu tô ligado. Onde que é? Então pronto, bora. É nesse lado aqui ou do outro lado? Acho que é do outro. Do outro lado? Os caras te seguindo aí, ó. Esperto. Esperando aqui. E aí, meu cria, bora trabalhar? Esse daqui? É esse daqui? Esse aí, mano. Tem uma laranja aí. Quiser chupar uma laranja, pode pegar. Tá no porta-mala. Fechou. Tá ligado que esses daí. O cara. Hã? Tá ligado que esses daí não dá muito, não, né? Ah, o cara falou que me gera 30 mil aí, dinheiro sujo. Por isso que eu Não, peguei. foi você falou comigo, mano. Mas de VIP, cara. Esses daí devem dar uns 3 mil, 2 mil e meio. Sujo? Sujo. Ué, E cara, aí, então. tipo, pra. Entendeu? Não vale nem a pena, mano. Só se Pois for de é. ponto, tá ligado? Ué. Aquele lá teu lá vale 50 mil. O Pois lance é, vale, mas o passa bobozão esse lá vale, pra ver o entendeu? que dá essa bosta aí, porque. Demorou, Sacanation, né? Achei que ia dar alguma coisa a mais. E falou que isso aqui não dá muito, não, pô. Ele achou que dá era o quanto? VIP. Ele vai ver aí, bora ver quantos que vai dar. Pode ser que não dá nada, né, cara? Ele não roubou o carro à toa, carro velho, Deve dar roubar à uns toa, cê é louco. 15 caçus. Ah, mano, se recuperar a lockpick tá bom. Tá mesmo? Esperar o cara voltar com o dinheiro, né, mano? Esse carro de trás de você tem alguém? É do cara. Aí ele aí. Tá segundinhos, meu mano. Vamos ver quanto dá. Cara, se desse uns 15, mano. Tá onde, mano? Ei, me vende uma lockpick aí. Me vende uma lockpick aí. Deu quanto? Ele não passou ainda não. Esperar 30 segundos. Fala com ele. Oi? Vai esperar 30 segundos. Gente, chutei aqui, cor. Calma aí, ele tá vindo. Acabou o combustível, tem que pegar aqui. Cara, que coisa. Ó, tu Deu acredita que quanto? aquela bagaça deu 50 mil? Aí, falei pra Caô. você, mano. Aí Já tu pá. fica com 30, nós fica com 20, caralho, tá vendo? 50 Me mil? vende uma lockpick aí, me vende uma Fechou lockpick aí também. agora, mano. Agora aí, ó. Caralho, nem eu acreditei, viado. Aí, ó. Boa! Só se Garoto! bugou, mano. Bugou na hora Rendeu, certa. rendeu, rendeu. Vem Ei! aí, quantas lockpick? Uma? Uma, nós vai voltar com outra 5 aí. mil. Pix é 25, 27. Me vende duas, 50 me vende mil? duas, me vende duas. 10 mil, meu mano. Faz 25, um 27? precinho, porra. 8 mil? 8 mil? Vinte e Não cinco, dá vinte e agora, não sete? posso, mano. Cara, se algum Deus pegar eu vendendo qualquer 25, bagulho barato 27? sem isso, sem autorização deles, tá ligado? Eu Pode me fodo, mano. Pix, 10 saldo mil. dispositivo. Dá 10 mil pra ele. 25, Caralho, 27. carrinho velho do caralho. Achei que 25, nem ia. 27, né? Isso, 25, 27. 25, 25, 27. 27. Eita, Aê, motinho. meu Vai dar parceiro. 100 mil essa motinha. Ah, sério. Se afasta Aí, aí, meu parceiro. Se Pilson. afasta, por favor, se Aí, afasta aí, Pilson. mano. Tá na mão, meu parceiro. Fechou, rapaziada. Precisar, tamo aí. Só manda mensagem. Fala aí, meu mano. Oh, só tá aquela Lucky Pikers aí, cara. Agora, pera aí. Entra. Entra, cara. Você quer dar carona aí pra mim? Tô brincando. Tem quantos galões dentro do carro aí, viado? Hein, Zé? Fala aí, rapaz. Tá precisando de mais alguma coisa? Somente, pai. Só vou abastecer ela aqui e vou vazar. Tem como abastecer lá fora, meu mano? Por favor? Bora. Os carros, tá ligado aí? Pode ir. Bora, mano. Pra Valeu, meu trás. mano. Tamo adiante. Essas galinhas, essas gasolinas, acho que nem dá de usar, mano. Vai lá atrás.
Aí, vacilão. Aí, vacilão. Polícia. Vai, corre, mano. Ele viu nós saindo de lá. Vaza, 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 vaza. Eu tamo com nada. Tamo tranquilo. Ah, tamo com duas lockpick aqui, né, mano? Duas lockpick. Porra, porra. Entra aí em qualquer lugar aí, mano. Entra aí no meio aí, ó. Pra me abastecer. Abastece aí, né? Combustível aqui dá de usar, não, mano. Dá não? Joga tudo fora, então. Deixei tudo aí. Bora no posto ali. Mais perto aí. Você pega o lockpick provavelmente da cadeia, né, mano? Aí mesmo. Vai comprar galão? Não, pode encostar lá, tá baratinho. Dói. Nossa. Vai comprar galão ou vai encher? Vou encher, mano. Eita, avisa o cara na rádio aí que nós tá abastecendo. Tá barato, pô. Tá 3 reais o litro. Tá onde? Ah, então abaixou, né, porra. Aí, agora nós vai lá lavar esse dinheiro sujo e dividir o dinheiro, tá ligado? Já. Quer tentar pegar mais, não? Não, vamos já lavar esse dinheiro, porque nós você pega esse dinheiro aqui, vamos perder. Deixa eu ver, acho que eu tenho aqui um contato aqui maneiro de lavar. Eu sei onde que é, pô. Sei onde que lava. Quanto por cento de lá? Sei lá. Sei que volta 21 mil. Aqui tem um lucro de 59% e taxa de acho 40%. Acho que mudou, pô. Mudou hoje. Mudou tudo hoje, não mudou? 30% não, isso agora. Isso aqui é de um tempo já, velho. Não, hoje mudou, pô. Quanto? Vamos lá ver. Deixa eu ir no pilote aí. Só montar. Aí, fala pra John esperar nós na... Ô, John, espera nós aí no... na praça, pô. Tem freio. Aqui, né? Ah, opa! E aí, meu nego, de boa? Tranquilo? Tô querendo lavar tá querendo umas roupas. Festa, hein? Lavar umas roupinhas. Vixe, agora não dá pra lavar, tá ligado? Tá tendo festa, hein? Ué, mas como não? É que os bagulhos ficam lá dentro, tá ligado? Aí tá tendo festa aí. Ué, mas não tem como dar uma lavadinha, cara. Não? Eu mando pra tu manda o Pix aí, ué. Pior que mando a chefe não deixa, tá ligado? Só ué, depois mas... da festa. Ai, agora que complica, isso, né? É por causa que tendo festa ali, aí complica. Aí o chefe não deixa, tá ligado? Tu não já consegue é vir em outra hora, não? Bora vir, fazer o quê? É nóis, tamo junto, pai. É que eu passo o meu contato, não? Aí tu. Ô, parceiro, quer me dar uma carona ali pro HP, não? Rapidão. Ih, pai, pior que eu nem vou pra lá agora. Vou ter que fazer outras funções. Ah, pode pegar. Pega o meu número aí, quando abrir eu te ligo, suave. Calma aí, fala aí. 488-488-057. Tranquilo? Invejoso, sai do meu pé, não sai pra lá. Opa, ô! Visão. E aí, Pete, visão, quanto tá uma arma aí? Não vende arma não, paizão. O que vocês vendem aí? Nada, não tá ligado, é uma boate. Ah, tá, beleza. Aqui é só uma boate, tranquilo? Beleza, então, valeu. Tamo junto. Mão, pegou aí, paizão? Sim. Fala aí, filho. Você não vende nada aí não, né? Não, mas aqui no momento nós tá vendendo a entrada aqui pro bagulho valendo 70. É, essa grana não. Sai fora. Vou guardar, calma aí, vou guardar não. Pra concessionária então vale mais a pena do que VIP. E é, pô, caminhonete é massa. Carro concessionária vale bem mais a pena do que VIP. Carro de concessionária? O retorno fala que dá uma nota, velho. Acho que o retorno, né? Uhum. Também é raridade de achar um desse moscando, hein? Hoje eu roubei um aqui, ó. O cara moscou, eu falei, ô, mano, deixa eu testar esse carro aí pra tirar um racho com ele. Aí ele vai lá, na hora que eu entrei, vazei, velho. O cara nunca mais me viu. Vai ver se tem um carro moscando aí. Tem bosta. Tem essa caminhonete aí, deve valer alguma coisa. Deixa eu ver aqui, cara. Certeza? É porque é concessionária e vale 90 mil na concessionária. Aquela é assim. Não é aquela caminhonete não, pô, que ela é do trabalho, né? Não, pô. Não. Volta lá. Até lá. Vamos lá, vamos pegar ela lá. Vai que dá dinheiro. Vai que... Qual que é, cara? Cadê dá ela? Essa daí, ó. Essa dentro do galpão aí, ó. Dentro do galpão? Cadê? Me passa logo o pique aí, Eu pego, deixa eu pegar. Fissurei. Ó, não passou na garagem, vou pegar a minha. E agora, gurizada? Pô, travou. Travou, viado. Pega o mano no porta-mala aí, pega o mano no porta-mala aí. Pega o mano no porta-mala aí. Tem duas, pega uma. Lockpick no porta-mala aí. Bora. Deixa eu ir no pilote aí, mano. Puta que pariu. Na moral, mano. Bora. Pô, tem uma lockpick aqui que é sua. Tu vai querer passar? Que tu comprou na divisão. Não sei passar, lá. Velho. Bora. Passa aí na divisão, pô. Bora. Ei, já bora vender essa aí, hein. Divide em 3 o valor dela.
Já é? Essa aí que tá 90 mil da concessionária. Divide em 3, mano. Aí nós já vai pro corre, nós já acha outra. Vai, egoísta. Tá, agora então vou usar pra... Vou pegar pra mim só, te dar uma lockpick. Pô, mano, na hora que eu fui usar o trem, bugou, velho. Caralho, deu uma travadinha. Desculpa. Pô, e eu nem vi ela dentro da garagem. Eu achei que era aquela outra lá que tava com o pneu todo estourado. Tá bom, vendo se nós achamos alguma outra aqui, já, moscando. Já vai com duas, já vão procurando aí. Uhum. Deixa que eu vou desmanchando, vocês vão procurando aí, pô. Já é, pode ser então. Aí. Essa aí vai ter combustível pra chegar lá? Vai. Qual coisa você já passa a rádio, mano? Pô, deu merda aqui. Sim, qual coisa eu passo, ó, você já vê. Vai lá, você só faz o Pix. Então esse daí foi o vídeo, mano, não se esqueça, já vai ter mais vídeo de GTA RP no canal, porque o RP, cara, é um vídeo que eu tô gostando muito de fazer, então com certeza vai ter mais. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilha para seu amigo ver, né? E aguarde o próximo vídeo de RP.